Leandro, nossa cidade de hoje está aqui na UBS Vila Nova Bom Sucesso. Você sabe para que serve quando procurar uma UBS? Principalmente quando a gente está procurando um remédio, né? Para me passar no médico, para os pinhaços, para os rins. Não faço uma mínima ideia. Vamos descobrir? A Unidade Básica de Saúde, ela tem como função prevenção e promoção à saúde. Nosso foco é trabalhar também nos programas de prevenção à saúde, como o Programa de Saúde do Escolar, acompanhamento do Bolsa Família e outros programas. Ela é a porta de entrada ao sistema público de serviços de saúde. Então a população, ela pode nos procurar em caso de dúvida. Os profissionais irão fazer a escuta, o acolhimento e uma escuta qualificada. Vai direcionar esses pacientes, esses usuários, aos outros serviços de maior complexidade, se necessário. Existem os atendimentos, as consultas programáticas, consultas médicas, os serviços de odontologia, existe raio-x odontológico, curativos, vacinação, coleta de exames de sangue e outros.